Primeiro roubo do Rafão. Vamos ver qual foi o primeiro roubo do Rafão. Só vai roubar aqui então. Ah, não, não, não. Esse lance é mesmo que eu pelou e foi. Tô nem zoando, tô nem zoando. Ah, amassou, amassou. Que boa, pô. Não tem como não, mano. Assim. Aí, ó. Ai. Conseguiu. Ai. Também se vai. Sorry, esse quadro aqui. Pô, calma aí. Tu roubou seu próprio posto, mano? Mano, não. Calma aí. Tu roubou seu. Porra, RC, tu tá roubando seu comércio, cara. Henrique, obrigado pelo recebo de 8 meses. Ai, meu Deus, eu vou infartar. Pô, pega o lanche, pega o lanche. Para, porra! Vai tomar o c, porra! Ele roubou o próprio posto dele. Vai entrar! Uma menina que tava dando fuga. Ele já roubou. Esse som é pra sacanear, velho. Ela é uma das minhas que tava de arma. Oi, mano. Despenda, mano. Fudeu! Ah, mano, que raiva, cara. Caralho. Raiva. Tomou logo do que explode, mano. Foi bom, mandou bem, acertou dois. E foi. Tinha precisado de um lugar pra guardar dinheiro sujo, irmão. Morri. Morri pois muito. É, morri, muito. Morri muito. Morri muito. Não, não, não. Isso aqui não pode, não. Não, não, travou, travou. Não, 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 não. A bicha. Cara, a galera se fudeu. Travou, irmão. Oh. A bicha travou. C4, filha da puta. Caralho, a galera tomando um sacode, pai.